Olá, crianças, tudo bem? Então, hoje é 13 de novembro e vamos trabalhar a apostila da página 46 e 55. Vamos lá? Aqui nós temos um jogo que eu sugiro que vocês trabalhem em família. Esse jogo está no final da apostila, onde nós temos o um jogo para ser recortado, certo? Ó, esse jogo aqui Aí tem essa parte e essa outra para ser colada, e mais esse dado aqui, com os números 1, 8, 5, 12, 3 e 10. Só que eu quero que vocês prestem atenção numa coisa aqui, ó. Tem uma regra esse jogo: se você tirar um número ímpar. Esse número vai ser dobrado. E se você tirar um número par, esse número vai ser dividido. Então, aqui nós vamos fazer um simulado, certo? Por exemplo, Vinícius chegou à casa 16, lançou o dado e obteve o número 8. Qual a posição de Vinícius deve ir? Então, ele tirou um número par, então ele vai ter que dividir. Se ele tirou 8, dividir por 2, ele vai ter 4. Para andar, quatro casinhas. Ele já estava na 16, então 16 mais 4, ele foi para 20. Juliana está na casa 27. Quantas casas ela precisa andar para chegar até a 39? Aí vocês podem fazer de duas formas a continha: 39 menos 27, que dá 12, ou 27 e vai contando na mão até chegar a 39. 27 na cabeça, 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Então, dá 12. Gustavo está na casa 10. Que número ele precisa tirar no dado para chegar até a casa 20? Então, ele precisa tirar 10, certo? Mas, no dado, ele, então, só vai chegar à casa 20 se ele tirar o 5. Porque o 5 é um número ímpar e ele vai ganhar dobrado. Marisa está na casa 18. Que número ela precisa tirar no dado para chegar até a casa 24? Então, pode fazer assim, ó. 18. 24 menos 18. Certo? Mas no dado, ela pode tirar o número 3, que é ímpar, e ela vai ganhar dobrado. Ou o 12, que é par. E vai tirar pela metade. Então, agora nós vamos ver aqui o outro lado da tarefa. Aqui, ó. Gustavo lançou o dado é, para movimentar o seu marcador. Há alguma chance de Gustavo tirar o número 4? Observem bem o dado. No dado não tem 24, não tem o número 4 e não tem o número 2. O 2 se tiver tem que tirar pela metade, então não adianta que ele não chegue no 4. É impossível. Há alguma chance de Gustavo andar duas casas? É possível, porque se ele tirar 1, um, 1 um é ímpar e dobra. Gustavo está na casa 30. Alguma chance dele chegar à casa 36? É possível, porque ele pode tirar 12. E aí, é divide por dois, ou ele pode tirar três e dobrar o um número. Vamos lá agora, outra tarefa aqui. Uh, cada um pode fazer cinco chutes. Lu Lucas chutou cinco vezes e fez três gols. Matheus já chutou quatro vezes e acertou três gols. No último chute, é certo. Possível ou impossível que Mateus ganhe de Lucas? Por quê? É possível que em seu último chute Mateus marque um gol. Neste caso, ganhará e ficará com quatro gols. Mateus errar seu último chute e não marcar um gol. Quem ganhará a brincadeira? O jogo ficará empatado, pois os dois terão três gols. Aqui, ó, uma brincadeira de parimpa que a gente precisa dos amigos para poder responder, certo? Então a gente vai deixar essa tarefa. Vamos para outra aqui, ó. É, com a B, é impossível um ganhador ganhar todas as partidas? Não, né? Alguém pode ganhar todas as partidas. E essa tarefa aqui é 12, Eu vou tentar brincar com vocês na live. Agora nós vamos ver aqui, ó, os azulejos, tá? Francisco é Pedreiro e costuma fazer revestimento na parede com azulejo. Em uma das suas obras em que trabalhou, ele cobriu a parede conforme o desenho abaixo. Observe. Olha quantos azulejos. Vamos contar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Para determinar a quantidade de azulejos que ele utilizar, Francisco fez a operação 4 vezes 6. Explique como ele pensou em fazer o cálculo. Veja bem que ele botou 6 azulejos em cima e 4 embaixo: ó. 6, 6, 6, 6. Então, são colunas de 4. São seis colunas de quatro. Foi assim que ele pensou. Ele pensou em seis azulejos em cada uma das quatro linhas. Na malha quadriculada abaixo, organize a mesma quantidade de azulejo de dois modos diferentes. Indique a multiplicação correspondente. Ó, então, você pode reagrupar. Eu fiz de várias maneiras. O 24. Entendeu? Aqui, por exemplo, ó, no 24, eu botei 3 vezes 8 é 24. 6 vezes 4 é 24. 2 vezes 12 também é 24. E 8 vezes 3 também é 24. Ó, eu também reorganizei. Então, você vai contando os quadradinhos ali, ó, um a um, até dar o 24. Na tarefa ao lado, é para agrupar quatro vezes cinco e duas vezes dez na malha quadriculada. Então, aqui é o quatro vezes cinco e aqui duas vezes dez. Aqui, na tarefa três, determina a multiplicação que permite encontrar a quantidade. Veja só, aqui tem prateleira. Uma, duas, três prateleiras. Em cada prateleira tem quatro bonequinhas. Então, três vezes o quatro. Aqui nós temos bonecos, ó. Três prateleiras com bonecos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis bonecos. Seis, seis, seis. Três vezes seis. Aqui nós temos três prateleiras com cinco carrinhos. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ó, então é três vezes cinco. Três estantes vezes cinco carrinhos. Aqui é três estantes vezes quatro bonecas. Três estantes vezes seis bonecos. Agora é assim, ó. Vejo, dá pra a gente fazer espelhado a simetria. Ó. Então aqui na postilha de vocês tem um L de cabeça para baixo e você vai fazer o outro lado. Aqui tem um T de cabeça para baixo e você vai fazer o preenchimento em cima. Certo? Opa! Então é bem fácil, é simetria. E aqui, do outro lado, como a gente não tem um amigo, nós vamos fazer um desenho a cada lado. Eu resolvi fazer uma estrela, mas você podia fazer um quadrado, podia fazer uma casinha, qualquer outra coisa. Tá bom? Agora. Nós podemos fazer algumas dobraduras, ó. Aqui tem uma história bem legal. Quer brincar de fazer dobradura? Um chapéu sem pé nem cabeça. Esperando para ser comprado, estava o jornal do dia. Mas a tarde já acabava, e para onde ia, ninguém mais sabia. Papel amassado ou barco furado. O jornal, coitado, pensava, tirando Banheiro de gato. Qualquer destino aceitável. Até que o senhor jornaleiro, sem ter mais o que fazer, pegou, dobrou o jornal e fez um chapéu sem querer. Ó, aqui tem uma dobradura de chapéu. Ó. Você pode fazer também. Resolva a situação, problema. Ana tem cinco anos e Paulo tem o dobro da sua idade. Quanto que é o dobro? É duas vezes mais. Então, se a Ana tem cinco. O Paulo também tem cinco, ó, que ele tem o dobro. Ou é cinco mais cinco ou duas vezes cinco. Frederico tem dez carrinhos vermelhos e a metade dessa quantidade em carrinhos verdes. Quantos carrinhos verdes Frederico tem? esse aqui vamos arrumar. Olhem só aqui, ó. Frederico tem 10 carrinhos vermelhos e a é metade dessa quantidade de carrinhos verdes. Quantos carrinhos verdes Frederico tem? 10 carrinhos a metade é 5. Então ele tem cinco carrinhos verdes. Para a minha festa de aniversário, convidei seis meninos. O número de meninas é o triplo do número de meninos. Quantas meninas eu convidei? Vejam só, o triplo é três vezes. Então, se meninos são seis, é seis mais seis mais seis. Ou três vezes seis. Rodrigo fez uma horta de verdura. Observe, o canteiro. Determine, sem contar, de um em um, quantas mudas de verdura há no canteiro de Rodrigo? Olha só, eu posso contar como eu contei os azulejos, 4 vezes 5, em cada, em cada coluna, em cada fila, tem 5, ó, então 4 vezes 5, 20, 20 mudas. Nesse outro aqui, ó, represente na malha quadriculada a multiplicação. Vamos lá? Então, olha só: 4 vezes 5, 4, e 5 para baixo. 3 vezes 7 é 3, e o 7. 2 vezes 6 é 2, e o 6. É bem fácil receita de suco de maracujá três unidades de maracujá quatro colheres de açúcar e um litro de água Para que todos os alunos possam beber o suco André vai precisar do triplo de ingredientes Então os ingredientes são três unidades de maracujá três vezes mais 4 colheres de açúcar três vezes mais e um litro de água três vezes mais. Então quanto que é 3 vezes 3 é 9, 3 vezes 4, 12, 3 vezes 1, um, 3. Há quantas cédulas na imagem? Aqui, ó. quantas céluladulas, 3 cédulas, certo? E essas células são de R$ reais. E aí eu quero saber quanto de dinheiro eu tenho aqui? 2, 2 e 2. Então, é três vezes dois, é seis reais. Aqui é a dúzia, é, são caixinhas de ovos. Quantas caixas de ovos eu tenho? Três caixas. Em cada caixa eu tenho seis. Então, eu tenho seis, mais seis, mais seis, ou seis, três vezes seis, que é 18. Priscila estava brincando com um dado comum. Ó, esse dadinho. Esse dadinho, ele vai de um a seis, tá bom? Alguma chance de Priscila tirar o número 6? Sim, é possível. Alguma chance de Priscila tirar o número 8? Não é impossível. Alguma chance de Priscila tirar, tirar uma face com um número menor que 7? Sim, com certeza. Todos os números do dado são menores que 7. Então, gente, vocês vão fazer essas tarefas todas com bastante paciência e pensando, porque na live nós vamos conversar sobre cada uma delas, tá bom? Um beijo e até a próxima aula.